Você sabia que o baixo da música Billie Jean de Michael Jackson, na verdade ela foi roubada de uma música de Vangelis, que foi sucesso na voz de Donna Summer? Vou te contar. Ladrão! Ladrãozinho, seu ladrão! Ladrão! Seu ladrão! A base de State of Independence foi roubada para dar vida às linhas de baixo aí de Billie Jean. O próprio Quincy Jones falou sobre isso. Então, se você acelerar o BPM do baixo de Billie Jean, você vai escutar o baixo de State of Independence. E outra curiosidade a respeito de State of Independence foi gravada inicialmente por John Anderson, nesse duo maravilhoso. E a composição de Vangelis. E essa faixa foi ter sucesso mesmo, estrondoso, apenas depois que Donna Summer regravou. E a produção dessa faixa contou com nada mais, nada menos que Quincy Jones, o mesmo que trabalhou com Michael Jackson em vários sucessos, dentre eles Billie Jean. E o próprio Michael Jackson participou da gravação do coral nessa música State of Independence, que é maravilhosa. Além dele, Lionel Rich, Kenny Loggins, Pat Austin, Michael McDonald e vários outros participaram dessa música maravilhosa.